Eu sou o Yuri, por enquanto sou estudante. Eu sou Osmar, estou no terceiro ano. Wagner, estudante. Pedrinho. Oi. Quero. Federal concursado, de uma carreira de analista de políticas sociais, né? E milito do pessoal, estou candidato a deputado estadual e tenho um orgulho imenso de ser militante da campanha do Ailton Lopes, governador do pessoal, que nos enche de orgulho e alegria. E da Luciana Genro, nossa presidenta do pessoal. E Raquel Dias, nossa senadora do PSTU. Para mostrar que existe uma alternativa dos trabalhadores, das trabalhadoras, das juventudes, enfim, dos diversos segmentos da sociedade que lutam por uma sociedade justa, livre de opressão e de exploração. E nesse sentido, a nossa frente não se resume numa eleição. É uma frente para disputar política todos os dias, na luta por direitos, por transformação social. Então a nossa campanha faz assim, ou seja, na luta social, dialogando sobre uma outra política com as pessoas. E não se trata apenas de distribuir, que a gente também distribui, panfleto, coisa que vale, mas de conversar com as pessoas. As bandeiras que são levantadas pelas nossas campanhas são levantadas de maneira voluntária, né, por quem acredita em outros ideais, em outros valores, e sabe que a política não é essa mercantilização, né, que se transformou nesse balcão de negócios, que se transformou a política. Uma esquerda que sabe que uma boa parte da juventude ela está cansada das formas obsoletas, antigas da política. Quem é que da idade de vocês, da estudante lá do Imaculada, estudantes do Imaculada, por exemplo, podem se encantar com a política velha, feia, como ela se apresenta, né? Ou os jovens trabalhadores, ou os jovens itaguaris, tabajaras, quem é que pode se encantar? Foi ali no Pirambu, aonde eu cresci, a vida me ensinou, por isso eu aprendi a ser mais humilde, a ser batalhador e honrar o meu caráter pelo preço que for. Por isso, seu doutor, você não me entende, então se tá na pele o que os loucos pedem. Eu não tô mentindo, falo com sinceridade, garanto. Renato Rosendo é quem nos representa pra fortalecer a luta social. Renato Rosendo é 50-500, pessoal, é companheiro, é o nosso estadual. Renato Rosendo é 50-500, pessoal, é companheiro, é o nosso estadual.